Oi, me espera. Fala oi pra galera. Alô, alô. Hi to everybody. Para, tá. Say hi, fala hi. Hello. Now say salam, chetori, hubi. Para. Salam, chetori, hubi. Olha pra gente. Diga, olá, mi gente, como tá, mi gente? Olá, mi gente. Viva México. Viva México. Mãe, quem que é essa mulher ali no finalzinho? Quem que é ela? A parte do parque perto de casa. Comigo, Flávia, fala comigo. A parte do parque perto de casa. Não, de que é? Eu não sei, perto da sua casa. Exatamente.